Hola, gracias Clara. Buenas tardes. Buenas tardes o buenos días para todos, dependiendo Olá, de. boa tarde, ou bom dia para todos, dependendo de onde estão no mundo. Vamos começar para aproveitar bem esse tempo que nós temos para o webinar informativo. Primeiro, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos. Eu sou Laura Kaplan, sou gerente da área de desenvolvimento e cooperação, área encarregada de coordenar, entre outras coisas, os projetos de apoio para a comunidade, como é o programa FRIDA. Gostaria de contar a vocês que este webinar foi pensado para comunicar a vocês todas as informações sobre o processo de postulação, em todas as categorias, as oportunidades que existem para se candidatar ou se postular ao programa FRIDA. E contar a vocês que este webinar é para vocês, para os participantes que queiram tirar dúvidas, fazer perguntas sobre alguma etapa do processo. Queremos que tudo fique bem claro, como continuam as etapas seguintes, como são as categorias temáticas. Então, antes de passar a palavra à Clara, que vai começar para contar aqui as funções, um panorama geral do programa FRIDA, incentivo vocês a perguntar tudo o que vocês quiserem, não fiquem com nenhuma dúvida, aproveitem o espaço, é um espaço para vocês, para que vocês façam as consultas que tiverem. E também gostaria de pedir que façam isso em qualquer momento, não precisam, podem fazer durante a apresentação suas consultas, não precisam esperar até o final. Vamos ter um espaço no final de qualquer maneira, mas podem ir fazendo as suas perguntas e consultas. Então, são todos bem-vindos. Deixo vocês, então, com a Clara Cremona, que vai falar sobre o programa FRIDA. Obrigada, Laura. Vamos começar, então, com a apresentação do programa e da convocação do FRIDA 2022. Como a Laura dizia, eu sou Clara Cremona, sou assistente de projetos de cooperação no LACNIC. Vou apresentar um pouco o nosso programa FRIDA, fazer uma introdução à FRIDA, que vem apoiando projetos, iniciativas e soluções na América Latina e no Caribe para o fortalecimento da internet na região. Anualmente, faz uma chamada pública, aberta, coordenada pelo LACNIC, pelo staff do FRIDA, e tem um júri de especialistas regionais nessas categorias e eixos temáticos incluídos no nosso programa. Até agora, FRIDA deu apoio a 121 projetos e outorgou 47 prêmios. Temos 14 projetos em andamento que receberam a subvenção no ano passado, 2021. Temos duas modalidades de apoio e tipos de apoio. Temos a modalidade de subvenções e de prêmios. As subvenções consistem num apoio financeiro não reembolsável e um apoio técnico para projetos que tenham certo esse financiamento, tenham e uma duração máxima de 12 meses. O financiamento concedido vai de 10 mil a 40 mil dólares. Por outro lado, os prêmios são uma distinção, um reconhecimento a um projeto, uma iniciativa, uma solução que apresente evidência concreta de impacto. Este apoio econômico é de 10 mil dólares. Comenta um pouco quais seriam os beneficiários desse programa. Quem pode se postular e quem pode ser beneficiado pelo programa. Então, ou seja, os operadores, os XPs, os NOGs, outros atores da comunidade técnica, universidades, centros de pesquisa, grupos de trabalho, de especialistas, associações, cooperativas e outros atores da sociedade civil. Também podem ser beneficiários em entidades públicas ou governamentais, também as privadas. E as categorias técnicas, temáticas que eu mencionava são estabilidade e segurança da internet, tem quatro eixos, e uma nova subcategoria
integrada este ano relacionada ao uso e aplicação da tecnologia blockchain. A outra categoria com a qual trabalha Frida é conectividade e acesso à internet, que justamente busca ou visa favorecer a conectividade, a qualidade de acesso, potencializar os fornecedores de serviços de internet regionais. Finalmente, temos a categoria Internet Aberta e Livre, que está focada na abordagem de desafios atuais da América Latina e no Caribe, relacionados à internet, direitos humanos e inclusão digital na região. Aqui eu posso mostrar a vocês como é a composição dessas categorias, das três categorias, com seus eixos temáticos. Temos aqui ciberseguridade, resiliência da internet, interconexão, operação. Eixos, cibersegurança, resiliência da internet, interconexão, operação de redes, e a subcategoria se aplica apenas à estabilidade e segurança. É a que eu mencionei, que é uso e aplicação de blockchain. Em conectividade e acesso, neste eixo, nesta categoria, temos três eixos: conectividade à internet, acesso à internet para serviço de qualidade, estratégias para potencializar os ISPs, internet de aberta e livre, internet, direitos humanos e inclusão digital. Passo a palavra agora à Alessia, para que conte para nós como é feita a postulação e quais são suas características. Vou deixar de compartilhar a tela para que ela possa fazer isso. Muito obrigada, Clara. Sejam todos muito bem-vindos a este espaço de apresentação e de consultas sobre a convocação do programa Frida 2022. Eu sou Alessia Succhetti, sou coordenadora de projetos de pesquisa e cooperação no LACNIC. Para começar, eu gostaria de comentar brevemente algumas das características principais da postulação que poderiam ajudar aos interessados em potencial antes de gerar, de que seja gerada. Primeiro, está a possibilidade de postular ou apresentar mais de um projeto, seja na mesma categoria temática ou em diferentes categorias. Isso implica, então, que uma mesma organização que tenha diferentes projetos já em desenvolvimento ou ideias a desenvolver possa apresentar várias propostas. Por outro lado, também existe a possibilidade de apresentar tanto na modalidade de subvenções como na de prêmios. Portanto, a própria instituição poderia apresentar uma ideia, uma candidatura. Poderia ser um projeto que já tenha resultados concretos, por exemplo, e já tenha um impacto concreto sobre a modalidade de prêmios. Como a Clara já mencionou, diferentes organizações podem se candidatar ao programa, portanto, a categoria de beneficiário, as categorias de beneficiários são muito amplas e abrangem tanto organizações como grupos da comunidade técnica, organizações da sociedade civil, centros de pesquisa, instituições acadêmicas, organizações ou empresas que pertencem ao setor privado e também ao setor público, também instituições governamentais, entre outras. Como vocês puderam ver, vamos comentar agora as categorias, vimos que as categorias e os eixos temáticos são amplos para refletir os desafios e dar resposta aos diferentes desafios em temáticas ligadas ao objetivo do programa Frida, que é contribuir para o fortalecimento da internet da região e para a consolidação de uma internet aberta, global, estável e segura. A candidatura nesta fase inicial ou em fases ou propostas ou projetos que sejam selecionados, é uma candidatura breve, tanto nesta etapa como na etapa seguinte. E vamos falar sobre isso logo a seguir, abordando as características específicas que a Clara mencionava no início, também falar sobre as temáticas, mas eu gostaria de mencionar primeiro uma subcategoria, que é a única subcategoria prevista nesta edição. Se refere ao uso e aplicação de blockchain para a estabilidade e a segurança da internet.
Esta é uma temática nova, tanto no nível de aproximação teórica, como em nível de pesquisa aplicada. Portanto, neste âmbito, a descrição dessa subcategoria é muito ampla e procura motivar, incentivar a apresentação de propostas. Então, esta é uma subcategoria e é algo prioritário para o programa FRIDA nesta edição. Por ter já um projeto em desenvolvimento que requeira financiamento e apoio técnico também para um posterior desenvolvimento ou escalação. E a ideia é que as pessoas se animem a apresentar isso, e a ideia aponta ao desenvolvimento, projetos de pesquisa, estudos de caso, desenvolvimento de testes de conceito e protótipos, sempre que tenha um objetivo ou objetivos práticos, em geral, ao ter resultados específicos, por exemplo, que sejam originais e que contribuam para uma solução ou também para gerar conhecimento, permitindo impulsionar o desenvolvimento da temática em nível regional. No que diz respeito à categoria temática de conectividade e acesso à internet, neste caso, os eixos temáticos estão focados em diferentes aspectos. Por um lado, como a Clara disse, no princípio, a conectividade à internet está focada em propostas que promovam a conectividade para populações que não têm essa facilidade, seja em áreas rurais ou em áreas urbanas, com cobertura deficitária. Temos uma ênfase específica, neste caso, nas questões alternativas de acesso, também desenvolvimento de tecnologias acessíveis que permitam o desenvolvimento de soluções para a conectividade. Por outro lado, em acesso à internet para um serviço de qualidade, este eixo temático está focado na potencialização da qualidade e da melhoria da qualidade da conexão e o acesso já existente, seja através da melhoria da cobertura ou do aumento da velocidade de acesso, entre outros. Finalmente, o eixo temático relacionado às estratégias para potencializar os provedores da internet regionalmente está centralizada em todas as necessidades e desafios enfrentados pelos provedores de serviços da internet na região. Neste caso, nos regulamentos, vocês podem encontrar uma descrição sobre o que se considera um ISP em nível regional, também como orientação. Esse é o objetivo para os candidatos, orientá-los justamente com todas as informações contidas nos regulamentos. E, finalmente, internet aberta e livre, com eixos temáticos que são multidimensionais. Por um lado, temos internet e direitos humanos e inclusão digital, e projetos que abordem desafios em âmbitos como direito à privacidade e a proteção de dados pessoais, também os direitos humanos no âmbito digital, papel das tecnologias emergentes, como, por exemplo, inteligência artificial, big data, internet das coisas ou outros, em âmbitos relacionados aos direitos humanos. E o último, mas não menos importante entre os eixos temáticos, seria a inclusão digital, que aponta as necessidades e os desafios relacionados às brechas ou lacunas digitais, habilidades e competências digitais, de maneira com amplidão, tanto para o futuro de trabalho como para a inserção no mercado de trabalho, e também as lacunas de conectividade em geral. Os requisitos para os interessados em se candidatar, os requisitos gerais para a candidatura, é importante que seja levado em conta. São estes 5 listados aqui, estar ligado ao objetivo geral do programa FRIDA, isso é que está
focado em promover a consolidação da internet no âmbito regional, o fortalecimento da internet no âmbito regional, também o fato de pertencer a uma das categorias de beneficiários, como referimos antes, são várias as categorias, são muito amplas, abrangentes. Também o fato de que as atividades sejam locadas e desenvolvidas na América Latina e o Caribe, especificamente nos territórios e países que fazem parte da área de cobertura do LACNIC, e a proposta deve estar focada em populações, comunidades, no âmbito local, municipal, departamental, etc., num desses territórios. Também as propostas devem estar ligadas a uma das categorias temáticas, estar ligadas a um dos eixos temáticos ou a subcategoria, como é o caso de estabilidade e segurança, por exemplo, da internet, com a subcategoria de uso e aplicação da tecnologia de blockchain nesse âmbito, e também a relação com requisitos específicos no que diz respeito à duração da proposta. Por exemplo, se tratar de uma proposta focada na modalidade de subvenção, não deveria ultrapassar 12 meses de duração. No caso do financiamento solicitado, também não deve ultrapassar, o montante do financiamento não deve ultrapassar $40 mil, o desenvolvimento tem que ser aberto e livre, que é um requisito para todos os desenvolvimentos sob subvenções no FRIDA. Algumas considerações gerais sobre a candidatura. Neste momento, estamos na etapa 1 da candidatura, que estará aberta até dia 31 de maio, terça-feira, inclusive. Então, nessa primeira etapa, é uma candidatura simplificada, realizada por meio da plataforma de candidaturas do FRIDA. Vocês podem entrar no programa frida.net, na aba Fundos FRIDA, onde vocês podem encontrar as três categorias. E a partir desse local, vocês podem se candidatar, se cadastrar, se não fizeram isso, e acessar o formulário para candidatar sua proposta. Na primeira etapa, pedimos dados gerais das organizações que propõem o projeto, bem como do líder do projeto. Por exemplo, no caso de subvenções, também o montante solicitado ao programa FRIDA. Quanto ao projeto em si e à proposta, seja para subvenção ou para prêmio, pedimos um resumo que não ultrapasse 500 palavras e alguns campos específicos ligados aos critérios de avaliação, que vamos ver mais detalhadamente a seguir. Concluída essa etapa, os projetos que tenham sido pré-selecionados serão convidados para a segunda fase, onde poderão completar a candidatura. Nesse caso, também devem fazê-lo apresentando. Tem os campos muito semelhantes, o formulário para a candidatura tem campos muito semelhantes aos anteriores, mas possibilita que seja desenvolvida mais amplamente a ideia apresentada na etapa inicial. Algumas considerações importantes são que, antes de completar o formulário inicial de candidaturas, é considerar a descrição das categorias temáticas ou da subcategoria, no caso do uso de blockchain para estabilidade e segurança da internet, selecionar o eixo temático mais ligado ao projeto. Pode acontecer que existam propostas associadas a mais de um eixo. Uma recomendação, em termos gerais, é que considerem qual é o objetivo principal da proposta, qual é o foco específico da proposta e qual é o problema, a necessidade ou o desafio que espera abordar ou resolver com a proposta para selecionar o eixo temático mais relacionado ao problema, necessidade
ao objetivo geral ou aos objetivos específicos do projeto. Terceiro, identificar o tipo de apoio, isto é, se estão pedindo uma subvenção ou um prêmio. No caso do prêmio, é importante que vocês lembrem que procuramos dar as distinções a iniciativas ou projetos que já têm resultados concretos e têm um impacto concreto que possa ser comprovado com antecedentes de trabalho. No caso das subvenções, pode se tratar de um projeto a ser desenvolvido e, no caso de ter antecedentes de desenvolvimentos anteriores, isso sempre vai ser considerado de forma positiva. É preciso acessar a plataforma para as candidaturas no programa frida.net, onde é completado o formulário com os campos necessários. Os principais campos associados ao projeto, tanto no formulário para a primeira candidatura e também na segunda fase, na candidatura na apresentação completa, está associado às características da proposta e do projeto. Por um lado, tem um resumo que não deve, é aberto, descritivo, e aceita como máximo 500 palavras. Neste caso, poderiam colocar, por exemplo, e é até uma recomendação, a descrição do projeto ou iniciativa a ser desenvolvida ou já desenvolvida no caso do prêmio, ao qual estão se candidatando, os objetivos, qual é o objetivo geral da proposta e os seus objetivos específicos, e a problemática, a necessidade ou desafio que vocês querem abordar com essa proposta e a candidatura no programa, ao programa Frida. Temos também alguns campos que estão ligados especificamente aos critérios de avaliação. E, neste caso, tanto as informações que constam do formulário, bem como as que aparecem no que são os termos e condições, procuram ser um guia para os candidatos. Não se espera em nenhum caso que as propostas respondam a todos eles, mas que possam levá-los em conta de forma a que isso seja visível no formulários pertinentes. Primeiro, temos um dos primeiros critérios de avaliação é a relevância da proposta e aplicabilidade, depois o impacto e os resultados esperados, no caso de uma subvenção, obtidos no caso de um prêmio, e a possibilidade de continuidade, sustentabilidade, replicabilidade da proposta. No caso de qualquer um dos campos, são campos abertos, assim, descritivos, neste caso, o máximo é de 250 palavras, e espero que seja apresentado brevemente a importância e a aplicabilidade da proposta com relação a alguns dos elementos incluídos a seguir. Por exemplo, se trata de desafios e necessidades da região, como é que faz isso, se acarreta um avanço no estado do conhecimento, também na categoria temática ou no eixo temático escolhido. Também uma descrição dos objetivos, da metodologia, das atividades propostas e responder sobre a relevância do projeto com relação a isto e como é formada a equipe técnica e a instituição que faz a proposta, incluindo ainda antecedentes de trabalho a esse respeito, que também possam contribuir para responder à importância, à aplicabilidade do projeto proposto. No caso do impacto e os resultados esperados ou obtidos, temos aqui alguns critérios específicos que procuram ser uma orientação para os candidatos, por um lado, sobre os resultados aguardados ou obtidos,
para onde está focada a proposta, seja a área geográfica, a população que recebe os benefícios ou a cobertura, a abrangência, vamos dizer assim, poderia se tratar de uma proposta focada na categoria temática sobre conectividade e acesso à internet, no eixo temático de conectividade à internet, por exemplo, ou de acesso à internet para um serviço de qualidade, se ela pressupõe desenvolvimentos técnicos quanto a software, hardware, protótipos ou outros, ou também resultados materiais do ponto de vista tecnológico, também se ela envolve se potencializa ou melhora os serviços prestados ou envolve o desenvolvimento de conhecimentos práticos por meio ou acadêmico por meio de guias, metodologias, papers, publicações, treinamentos, apresentações em conferências. E, novamente, todos esses elementos, eles só procuram orientar suas respostas neste âmbito e não esperamos que cada proposta responda a todos eles. Para concluir, no caso da continuidade, replicabilidade e sustentabilidade da proposta, esperamos que se responda a isto com relação à proposta específica, talvez referindo se os resultados esperados e o desenvolvimento do projeto têm o potencial de serem usados ou aplicados em outros contextos, áreas geográficas ou populações diferentes da população objeto inicial do projeto. Se espera-se gerar alianças com outras instituições, se essas alianças já foram geradas, identificadas ou já estão em andamento, dentre outros aspectos. Finalmente, com relação a estes principais campos ligados ao projeto que podem achar nessa candidatura inicial, vocês podem encontrar alguns campos opcionais, muito breves, também abertos, que poderiam não caber, não ser aplicáveis. São opcionais porque, no caso de que eles não sejam aplicáveis, vocês colocam na parte interna. Uma das questões é se a proposta é inovadora, se ela pressupõe uma inovação, seja do ponto de vista metodológico, ou os resultados esperados, ou outros casos. A inclusão da perspectiva de gênero, se ela envolve ou não questões ligadas à perspectiva de gênero no ecossistema da internet e, finalmente, se ela está ligada de alguma forma a um dos objetivos de desenvolvimento sustentável e aí vocês podem escolher um deles. Como eu assinalei antes, esses campos são opcionais, onde, no caso de que não sejam aplicáveis, vocês podem assiná-los sem problemas. Como referimos no início, a candidatura na etapa inicial está aberta até terça-feira, dia 31 de maio, inclusive, às 23h59, no horário local do Uruguai. Vocês podem acessar a plataforma de candidaturas por programafida.net. E aqui vocês também têm os acessos às redes sociais do Frida. E se tiverem perguntas, podem entrar em contato com a equipe via e-mail com frida@lacnic.net. Muito obrigada. E se tiverem qualquer pergunta, poderemos respondê-las agora ou no final a gente vai abrir um espaço para perguntas e respostas. Muito obrigada. Obrigada, Ale. Como já temos algumas consultas, talvez podemos respondê-las antes de oferecer o microfone para os demais membros do painel. A primeira pergunta que foi realizada pela Coordenação Ruiz do México, será que podem compartilhar a apresentação? Quando concluir a apresentação, você quer responder, Alessia? A apresentação
vamos compartilhá-la com todos os participantes. E como a candidatura nesta fase inicial vai encerrar na terça-feira, dia 31, então vamos fazê-lo no final da sessão. Temos outra pergunta. De Edna Guzmán, ela diz, boa tarde, tenho uma dúvida sobre as subvenções e os prêmios, será que vocês podem dar mais detalhes do processo completo de transferência, aplicação e acompanhamento do apoio econômico? Isso está relacionado com o que ela explicou, mas não sei se você quer falar um pouco mais sobre isso. Sim, no caso da candidatura nesta etapa inicial, os interessados e potenciais beneficiários, que são muitas categorias de organizações que poderiam se apresentar, apresentar suas propostas para o programa FRIDA sobre as categorias temáticas e eixos temáticos selecionados, que não se associam à proposta que podem apresentar, podem se candidatar a uma subvenção que tem o objetivo de promover o desenvolvimento de projetos, seja numa fase incipiente ou projetos que já tenham antecedentes, por exemplo, com uma duração máxima de 12 meses, um ano, e por um montante de financiamento que é não reembolsável de 10 mil a 40 mil dólares, e por outro lado, os prêmios que procuram promover, destacar e distinguir iniciativas que tenham impactos e resultados concretos que já foram atingidos. E nesse caso, o reconhecimento é um prêmio financeiro de um montante que é de 10 mil dólares. No caso das subvenções, também não só se acessa o financiamento do projeto a ser desenvolvido, mas também existe um apoio técnico dado a posteriori, se a proposta for selecionada ou pré-selecionada nesta fase inicial, logo ela é selecionada na fase de candidatura completa. Então, é atribuído um avaliador técnico a essa proposta e, com isso, em conjunto com o staff de pesquisa e cooperação, se faz um acompanhamento dessas propostas e do desenvolvimento delas durante toda a sua execução. Neste caso, também está previsto, também a posteriori, ou seja, depois da etapa inicial de seleção, quando começa um projeto subvencionado, existe a possibilidade de fazer um contrato com o LACNIC, um contrato de subvenção com o acompanhamento técnico mencionado, além de 3 pagamentos associados ao montante total da subvenção. Espero ter respondido a pergunta. Muito obrigada, Ale. Perfeitamente. Temos outras perguntas aqui no painel de Q&A, mas eu sugeriria que passássemos a palavra aos nossos membros do nosso painel, para não falhar em termos de tempo, já que temos um tempo determinado. E depois vamos responder essas outras perguntas. Ótimo. Nesta próxima instância, teremos algumas experiências de projetos contadas por participantes de projetos subvencionados em 2020 e também um dos projetos que atualmente está sendo executado. Portanto, passamos a palavra a Franco, em primeiro lugar, da Fundação para a Difusão do Conhecimento e Desenvolvimento Sustentável Via Livre, que vai compartilhar a sua experiência e alguns dos resultados do projeto que desenvolveram através do programa FRIDA, que foi o direito de compartilhar uma internet livre, estratégia de proteção legal do discurso público diante dos desequilíbrios do copyright na região. Então, com a palavra, Franco. Muito obrigado, Alessia, e a todos pelo convite e por estar presentes aqui hoje. Em nome da Fundação Via Livre, quero agradecer novamente a Frida pelo apoio, acompanhamento que nos deram, que deram ao nosso projeto, e comentar brevemente em que consistiu
e alguns dos resultados principais ou destacados que obtivemos. Nosso projeto, como já foi dito pela Alessia, se chama Direito Compartilhado de Compartilhar uma Internet Livre, está hospedado principalmente em www.derechodeautor.org.ar, depois eu posso escrever para que vocês possam acessá-lo facilmente. E o projeto consistiu basicamente em dois eixos de trabalho. Por um lado, capacitação em matéria de direito de autor, ou seja, copyright em diferentes ecossistemas que são afetados pela regulamentação do copyright. Então, o fim é facilitar basicamente a compreensão e assim também a gestão dos direitos que estão envolvidos nos afazeres diários ou na atividade principal. E vou falar mais um pouco mais sobre isso. Também para os fins de poder detectar os efeitos negativos que tem o, digamos que o uso abusivo de nas redes sociais, né, o uso abusivo de conteúdo. Então, fizemos uma espécie de relatório para os usuários ou usuárias afetadas pela moderação abusiva de conteúdo, ou seja, para que, por alguma razão, não puderam fazer com que seus casos fossem divulgados. Então, o objetivo era conhecer em mais detalhe como se censura a expressão legítima de usuários de redes sociais da nossa região. Quanto ao primeiro eixo de trabalho, quanto à capacitação, consistiu principalmente na construção de uma série de recursos dirigidos a ecossistemas específicos, alcançados pela regulamentação de direitos de autor ou copyright, por exemplo, no setor da educação, de jornalismo, de criação de conteúdo, hoje com alto crescimento na nossa região, e também aproximar uma noção sobre a cultura livre e também um ABC sobre copyright. Trabalhamos com uma equipe multissetorial e também com especialistas desses diferentes setores para facilitar para fornecer os assuntos relacionados com esse tema de uma forma acessível, clara, para desmitificar toda essa parte de direitos autorais, para que possa ser compreendida por um grande público. E logo depois da consecução desses recursos, vocês podem ver no site que eu mencionei, fizemos uma série de reuniões para apresentar esses recursos para os coletivos específicos aos quais eu já me referi. Entre eles, o Sindicato, por exemplo, de Educadores da província de Buenos Aires, também o Sindicato de Jornalistas da província de Buenos Aires, também com criadores de conteúdo, influencers, como são conhecidos, e também com setores que participam da cultura livre, mas talvez não conheçam detalhadamente os direitos autorais. E achamos, então, que era relevante que conhecessem, como os wikimedistas, wikipedistas, que estão na Argentina e em outros países da América Latina. Esse é um projeto que continua em andamento. Estamos construindo novos recursos, juntando-nos com a indústria editorial para acompanhar as pequenas editoras que trabalham independentemente, e também construindo alguns outros recursos que não quero antecipá-los, porque eventualmente serão divulgados de uma forma como surpresa. Bom, e como o caráter do relatório consta de um formulário muito simples, onde os usuários afetados por uma moderação que possa ser abusiva, ou seja, que não se ajuste aos parâmetros constitucionais que permitem a censura nos nossos países, então essas pessoas podem fazer com que o caso ou a experiência dele chegue a nós, e também a resolução, se houver, por exemplo, uma apelação à plataforma, à decisão da plataforma. Nesse sentido, podemos conhecer, então, saber o impacto real que existe na nossa região em matéria de moderação abusiva da liberdade de expressão, que é um direito fundamental à liberdade de expressão, que tem um vínculo muito direto com a construção da vida democrática. Não quero me prolongar, porque eu tenho apenas 5 minutos, mas gostaria de comentar que
no mundo anglo-saxão, pelo menos nos Estados Unidos, esse tipo de canais de informação já existiam, e a moderação do conteúdo é feita pelas plataformas com base na legislação desse país, dos Estados Unidos, particularmente nessa lei mencionada, mas não havia ferramentas desse tipo. Sim, outros tipos de ferramentas construídas por organizações parceiras, mas era necessário criar um canal de informação para permitir a interação e o conhecimento da parte daqueles que sofrem esse tipo de censura diariamente. Estamos falando de jornalistas, influencers, diferentes usuários que têm a ver com a comunicação na nossa região. Isso em grandes traços, como eu já disse. Bom, também estamos muito agradecidos com o programa Frida, tivemos um acompanhamento muito detalhado, eles estiveram muito presentes, nos fizeram sugestões, pudemos facilmente estar em contato com eles o tempo todo. Realmente é um programa muito recomendável para todos aqueles, todas aquelas organizações que queiram impulsionar a sua agenda no sentido que o Frida propõe. E com isso eu fico, então, à disposição para responder a qualquer pergunta e passo a palavra para outro membro do painel. Muito obrigada novamente. Muito obrigada, Franco. Passo a palavra agora a Arturo, do Instituto Tecnológico de Estudos Superiores de Monterrey, que vai falar sobre o seu projeto, que atualmente foi financiado no âmbito do Frida 2021. A edição anterior, então, do programa Frida, e que atualmente está em execução. Adiante, então, Arturo. Arturo, não te escuchamos. Não estamos te ouvindo. Desculpe. Muito obrigado. Em primeiro lugar, assim como o Franco, gostaria de agradecer muito ao programa Frida pelo apoio recebido durante a subvenção e todo o acompanhamento que fizeram do projeto, foi realmente muito bom. Vou contar a vocês um pouco sobre o meu projeto. Eu participei na modalidade de projetos de pesquisa e o que nós procurávamos devido à pandemia, houve um crescimento exponencial dos ataques de negação de serviço distribuídos, talvez devido ao confinamento, é que muitas empresas passaram ao trabalho remoto. E, paralelamente, houve um aumento exponencial do crescimento também dos ataques às coisas conectadas à internet das coisas. Sobre esses dois esquemas, decidimos estudar e identificar esses tipos de ataques nas redes de nova geração, também chamadas redes definidas por software, para os dispositivos IoT. Começamos, então, outro estudo, um data center muito mais importante nesse momento, chamado Bold IoT. Então, treinamos vários modelos de inteligência artificial, 4 de machine learning e 3 de deep learning, e, finalmente, tivemos uma instância, esse projeto é em coautoria com a Universidade da Colômbia. Viajamos, então, para essa universidade, viajamos também à Colômbia, porque nós tínhamos também o apoio de uma empresa de cibersegurança, uma das mais importantes da Colômbia, e nós mesmos criamos um novo data center, ao que intitulamos Natam. Esse novo data set que nós vai estar à disposição de toda a comunidade do Frida, internacional em geral. Até agora obtivemos resultados muito bons. Os melhores modelos que tivemos, que sustentamos, treinando com o Bold IoT, nós aplicamos ao data center que criamos com dispositivos físicos, completamente físicos, e dentro da empresa Alibo, que foi a que nos apoiou para fazer esse estudo com o seu pequeno data center que tínhamos aí, e colocou à nossa disposição todos os equipamentos. Então, depois de selecionados esses dois modelos, que talvez tenham sido os melhores pelo Bold IoT, nós aplicamos ao dataset Latam
conseguimos alguns resultados, conseguimos resultados de mais de 98% e 99% de acurácia na identificação dos ataques, e basicamente isso vai até o ponto em que estamos agora no projeto. Esse projeto está sendo executado ao longo de 2022 e nesse momento estamos começando a fase de mitigação, onde também está trabalhando um aluno meu de doutorado que usa Deep Forest Learning para tentar levar a cabo boas estratégias de mitigação desse tipo de ataques. Finalmente, eu gostaria de acrescentar que o dataset, se alguém quiser usá-lo para futuros experimentos, ele estará disponível, que foi criado como um equipamento físico. E para fechar a minha participação, gostaria de comentar algumas sugestões que nos deram, que talvez pudéssemos compartilhar com vocês no momento de vocês apresentarem as suas propostas. No meu caso pessoal, eu consegui a subvenção numa terceira tentativa. Há muitos anos participei com outro projeto, e a verdade é que eu não fui pré-selecionado, eu desanimei, não voltei a participar. No ano anterior a 2020, ou seja, 2019, eu participei pela primeira vez, fui selecionado entre os finalistas, mas não ganhei, mas isso me motivou muito a continuar melhorando meu projeto e começar a trabalhar nesse assunto. Como eu disse, esse assunto foi derivado da evolução, da implementação desse tipo de ataques na pandemia. Uma das sugestões que talvez possa compartilhar com você é: perguntem-se em que vocês são bons, qual é a experiência que vocês têm, e depois procurem solucionar um problema que esteja em linha com os objetivos do programa FRIDA. Acho que essa é a chave. Em segundo lugar, deixem muito claro qual é o objetivo de vocês, o que vocês procuram, qual vai ser a conquista que vocês vão obter com a sua proposta de pesquisa ou com o projeto proposto. E depois, a questão é tentar, e cada ano que eu estudava o meu projeto novamente, encontrava áreas novas para melhorar, e, ou seja, cedo ou tarde vocês vão conseguir a subvenção, como finalmente aconteceu comigo no ano passado, e agora estou conseguindo executar o meu projeto. Agora, então, estamos começando a parte de mitigação, esperamos ter bons resultados. Por enquanto, temos só algumas publicações já derivadas do projeto, mas esperamos conseguir algumas mais. Todas estarão disponíveis para a comunidade do FRIDA. Eu fico também aqui à disposição para perguntas. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, estou feliz de responder. Obrigado. Muito obrigado, Arturo. Agradecemos muito a Franco e Arturo por compartilhar com os participantes suas experiências e os principais resultados dos seus projetos. Clara, vamos abrir. Ofereço a palavra a você para abrir para perguntas e respostas. Obrigada. Sim. Temos muitas perguntas, esperamos poder respondê-las todas, porque não podemos ultrapassar muito o tempo. Vamos tentar responder brevemente cada uma delas. Aqui tínhamos outra pergunta, que é possível se candidatar para uma subvenção se o projeto já começou, mas ainda não tem resultados ou indicadores? Sim, de fato é possível, e as subvenções, o objetivo principal das subvenções é financiar propostas ou projetos também que estão apenas começando. No caso dos prêmios, sim, deveriam contar com algum tipo de resultado anterior. Certo, obrigada, Ale. Temos uma pergunta de Pedro de Perdigão Lana. Proyecto que enviaremos. Ele tem foco na América Latina, mas será desenvolvido em paralelo globalmente. Isso é possível? Si quieren, voy respondiendo. Bom,
Se quiser, eu posso responder essa pergunta, se vocês concordarem. Os projetos que se candidatam para a Frida, um dos pré-requisitos para receber uma subvenção, um prêmio, é que devem ter o foco na América Latina e o Caribe. E esse é nosso foco. Aqui pergunta se pode ser desenvolvido em paralelo globalmente. Quanto a isso, o projeto poderá ser desenvolvido globalmente numa fase posterior. Nesse momento, não é o foco, nem é o foco do programa Frida, por se tratar de um programa de um fundo regional. Mas talvez o projeto possa escalar depois e abranger outras regiões, outras áreas. Vou continuar com a pergunta de Daniel Salazar Falfan. Olá, boa tarde. Qual o tempo que tem entre as etapas 1 e 2? As etapas de candidatura, neste caso, nós temos uma primeira seleção interna de projetos, que é apenas para verificar se eles cumprem os requisitos básicos pedidos pelo programa Frida para receber financiamento, e mais um período onde um júri analisa os projetos. Isso demora um período de um mês, aproximadamente. E depois já é pedido aos projetos pré-selecionados que apresentem sua proposta completa, isso é, começa a fase 2. Vamos dizer que entre a seleção inicial, um mês, e depois já os donos dos projetos já sabem se foram selecionados ou não. As datas estão publicadas. 30 de junho foi previsto o anúncio dos projetos que foram pré-selecionados, que terão um prazo de 1º a 15 de julho para apresentar a proposta completa. Exatamente. Andrei Arturo Coy Sierra pergunta: é preciso assinalar em detalhe o uso da subvenção do ponto de vista financeiro? Não, nesta fase nós pedimos exclusivamente o montante pedido para o projeto. Depois, se a proposta for selecionada, vamos, aí sim pedimos um orçamento mais detalhado por itens, mas não nessa primeira fase. Exato. Obrigada. Luiz Aron Jimenez pergunta: a propriedade intelectual da empresa que se candidata é compartilhada com a LACNIC ou alguma outra organização? A propriedade intelectual é da organização que se candidata. Certamente é solicitado que seja referido o financiamento do programa Frida. Certo. Ricardo pergunta: na nossa proposta tem uma universidade latino-americana como proponente e várias outras associadas. Alguma delas pode não ser da América Latina e o Caribe? Sim, isso não seria um problema, desde que a proposta também esteja focada principalmente na América Latina e o Caribe, em algum dos 33 territórios de cobertura do LACNIC. Perfeito. Aqui temos uma pergunta que já foi respondida. Ricardo perguntava: quanto tempo passa da pré-seleção até iniciar a candidatura da segunda fase. Depois temos algumas que já foram respondidas, dos indicadores. Olá, fala Luiz Álvares Granados. É fundamental o desenvolvimento de programas aplicativos para participar do Frida, mesmo na categoria internet aberta e livre, ou também são recebidas as propostas que voltam a tratar a internet e programas existentes como uma forma de tornar mais robusto o exercício de direitos de, por exemplo, crianças e adolescentes no âmbito da pandemia? Não, em nenhum caso é necessário o desenvolvimento. O que referíamos era
poderiam existir desenvolvimentos tecnológicos com resultados materiais específicos ou protótipos. Isso é uma possibilidade, especialmente para os projetos que se candidatam sob a categoria mais técnica, que como a segurança da internet, como é o caso do projeto do Arturo, que a gente acabou de ouvir sua apresentação e seus resultados, mas não é um requisito. E existem, como já referimos, eixos temáticos com uma perspectiva mais social. Beleza. Temos uma pergunta de Ricardo. O produto resultante do projeto é disponibilizado para o público open source? É compartilhado com quem propõe? Pode iniciar-se uma startup? Pode ter lucros com o produto? Vamos ver. Quanto a isso, o que façam depois, como eu referia, desde que o produto permaneça aberto e seja de uso aberto para a comunidade, não é uma coisa... Nós depois não fazemos um acompanhamento do que vocês fazem com o resultado disso, mas sim dos resultados em geral do projeto posteriormente, mas não especificamente disso. Perfeito. Temos duas perguntas quanto ao orçamento. O montante solicitado na proposta é otorgado completo, pode ser reduzido na aprovação e tem alguma itemização para os fundos solicitados? São de alocação livre, disposição, não há restrições. Alejandra, se você quiser, eu respondo essas perguntas. O montante solicitado pode ser avaliado durante o período de seleção. A gente até leva em conta como está, quanto que ele bate com a proposta. Isso é levado em conta. Mas pode acontecer que o montante ultrapasse o que nós considerarmos que poderia ser outorgado. Então, pode ser avaliado, pode se consultar sobre a possibilidade de enxugar esse orçamento. Quando a itemização, na primeira etapa, como assinalou o Ale, não é pedido um orçamento detalhado, nem de como vai ser usado, mas o montante total, e não temos requisitos quanto à itemização. No caso de se tratar de serem pré-selecionados, na hora que a gente pede o orçamento completo, aí cada projeto vai distribuir o orçamento como considerar mais pertinente para o projeto. Isso no que diz respeito ao orçamento. O projeto selecionado ou aprovado pode continuar numa próxima, num próximo chamado? É também uma pergunta do Ricardo. Sim. Poderia se candidatar no caso de um projeto que já foi financiado pelo FRIDA, se é isso que ele quer perguntar. Se foi um projeto já financiado pelo FRIDA antes, poderia se candidatar e poderia ser selecionado. Existe a possibilidade. Isso é uma coisa consultada na área de candidatura. Se já resolveram receber fundos em edições anteriores ou não, também como informação para o processo de avaliação e seleção. Perfeito. Vou passar para alguma outra pergunta, porque Ricardo fez um monte de perguntas e gostaríamos de responder mais perguntas que temos a seguir. Marcelo Alberto Gomes pergunta: em qual fase da realização do projeto é incluído o apoio técnico? Seria muito bom que fosse desde o início, ou fases bem iniciais para participar ou dar opinião no desenho, ou no design ou nos lineamentos do mesmo. Nesse caso, no caso das subvenções, uma vez que os projetos são selecionados, se faz uma reunião inicial, se pede um cronograma detalhado
tudo isso a posteriori da assinatura, depois da assinatura do contrato, isso é no caso das subvenções, e aí inicia o acompanhamento técnico e são feitas as recomendações de uma fase inicial, que podem ser levadas em conta ou não pelo projeto, mas onde também participa um avaliador técnico especializado na temática específica do projeto. Isso começa logo no início. Exatamente. Alejandro Madariaga pergunta se os candidatos podem ser empresas particulares ou tem que ser uma proposta institucional combinando academia ou parcerias de empresas. Lá a avaliação é diferente? Não, a avaliação, e como eu referi durante a apresentação, a avaliação está focada na qualidade das propostas, na proposta e no projeto, e não nas organizações participantes. De fato, empresas particulares podem apresentar uma proposta. Não é preciso que tenham parceiros. Se é considerado pela, se a organização que propõe considera positivo para o desenvolvimento do projeto, as parcerias são bem-vindas, mas não são um requisito. Certo. Também, Ricardo pergunta se é possível apresentar um projeto que ultrapassa os $40 mil em custos, que pode ter outras fontes de financiamento. Sim, isso ocorre muito com projetos muito grandes que pedem financiamento ao programa Frida, mas que têm financiamento próprio ou de outras instituições ou empresas. Então, a resposta é sim. Também... deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Nossa proposta beneficiará especificamente um ISP para planejamento de redes de acesso à internet. Esse objetivo está dentro do alvo das metas do Frida? Sim, efetivamente poderia se candidatar sob essa categoria de conectividade de acesso, conectividade e acesso com o eixo temático. Qualquer um dos três eixos temáticos incluídos nessa categoria, dependendo, como eu referi inicialmente, de como vai ser apresentada a proposta, qual é o principal objetivo, qual é o problema que vão querer resolver e como está associado, a qual eixo temático está mais associado, certo? E para concluir, as últimas perguntas que eu tenho aqui no painel de perguntas e respostas são: como são transferidos os fundos para uma conta bancária pessoal ou institucional? De fato, são transferidos a uma conta institucional, porque é preciso que exista uma entidade de qualquer natureza. Pode ser de diferentes naturezas, mas deve ter uma personalidade jurídica. Tem entidades que se candidatam para o Frida e não têm personalidade jurídica. E como consta nas perguntas e respostas do nosso site, é preciso que vocês façam uma parceria com uma entidade que tenha personalidade jurídica para receberem os fundos, para assinar o contrato, para todas essas questões. Temos um muito obrigado. E quais os requisitos que uma entidade parceira deve cumprir? De fato, os mesmos requisitos, por exemplo, estar nas categorias de beneficiários, mas fora isso, não tem mais requisitos específicos. Exatamente. Muito bem, Ricardo agradece por termos respondido suas perguntas e acredito que são todas as perguntas que tínhamos. Então, se houver mais perguntas depois que não tenham podido apresentar agora, poderiam entrar em contato conosco via nosso e-mail frida@lacnic.net. Parece que faltou uma pergunta. Ele fala, não responderam a minha, não sei se estava no painel. Será que você pode fazer agora? Temos apenas um minuto e não podemos ir muito além disso, estourar o tempo. Mas
isso por enquanto, e queríamos convidá-los para que se candidatem. O formulário é muito simples, o que temos na nossa etapa, e só queríamos referir e agradecer a todos por este espaço que compartilharam conosco. Muito obrigado. Agradecemos a todos e com isso encerramos nosso espaço. Estamos à sua disposição para qualquer consulta que vocês possam ter nos próximos dias antes do encerramento do prazo para candidaturas. Como referimos durante a apresentação, é muito simples, é muito breve a apresentação. Então, além das consultas específicas que vocês possam ter, convidamos a que se candidatem, porque realmente é uma oportunidade para poder desenvolver projetos e iniciativas na região ligados ou focados no fortalecimento da internet. Agradecemos muito a todos por sua participação e também a participação de Arturo e Franco. Muito obrigada.